No trabalho do campo, a gente aprende desde cedo a confiar. Confiar na experiência dos mais velhos, na vontade de quem está começando, na capacidade e no talento de cada um. Na agricultura familiar, então, isso é a maior verdade. Existe confiança no trabalho de cada um, porque afinal, o resultado é de todos. Por isso, somos parceiros e estamos lado a lado. Porque confiamos no potencial e no trabalho das mais de 10 milhões de pessoas que todos os dias fazem crescer ainda mais o agronegócio. Famílias que se dedicam e colocam alimento na mesa de milhões de brasileiros. Estamos juntos, porque quando a gente confia uns nos outros, o resultado aparece. Husqvarna, juntos pelo resultado no campo.